Olha, mano, que chego, mas é sábado. Eu quero é que chegue a sexta-feira, mano. Mas desta vez que posso ver o filme. Ah, eu quero lá saber da prova. Não, não queres. Os dias aqui é um dia de cada vez e a gente tem que ter comida, Ah, eu não quero saber. Não gosto de pessoas que apostam 100% a arriscar tudo a saber que temos. Não se pode. Então nós temos não é? Não, uma mas banca. eu acho que, segundo o que a Joana diz, a terceira também não é muito grande. Eu acho que isto vai se fazer bem. Bem, E o bem. Big também já sabe qual é a coisa e Eu acho só que vou estudar vai amanhã. facilitar. Eu hoje não estou Olha, eu pronto não para o estudo. vou. A líder, Eu a também semana não, e passada, já sabem a todos que eu líder, não a consigo semana cuidar, mas eu passada, vou fez dar o com que a meu gente melhor. perdesse a prova. E esta semana, não merece que a gente se esforce. Ai, ó Bruno, é pelo grupo. Não quero saber do grupo, porque eu, não, eu Bruno. entrei aqui sozinho. Ai, pô, não posso Ele brincar. está a gozar. Ele está a gozar. Ai, nunca posso brincar. Ai, a Joana. Pá, deixa de brincar o dia Não todo. posso brincar. Quer dizer, o Big ao bocado estava-te a mandar calar e tu não te calavas e eu não posso brincar, olha. Olha, Eu vou brincar eu quando quero quiser. é ter saúde, que os meus e que os vossos tenham saúde e que a gente ganhe a Mas prova. bem. Isto é um dia de cada vez. Mais um. Mais um mochinho. Só o Big é que pode me dizer assim, Bruno, pode parar de brincar. Mais um. Olha, eu acho que está muito ao frango, porra. Eu quero ver amanhã, vamos ter que estudar. Não me vais pressionar. Quer assustar comigo? Mas tu tens de ter calma, porque eu não. Assim, é a mesma coisa que no remo. Eu não te pressiono no remo, pois não? Quando tu disseste assim, ah, eu não consigo fazer X. Vou meter time. Thank you.